primeira pescaria do ano pra mim. Troféuzaço. Incrível. Peixe maravilhoso. Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar, até em alto mar. E se a natureza, isso é... Galera aí, Fishing Tour, começando mais um programa pra vocês. O dia hoje tá bem nublado, com previsão de chuva. O peixe está manhoso em cima. Quando o peixe está manhoso, a gente abaixa a isca. Eu botei uma mortadelinha, meia água, lá no meio. E olha quem entrou. Jundiá atrevido. Tá tirando ele aqui. É pequenininho, mas pra começar o dia já. Já tá valendo. Babyzinho Jundiá Fishing Tour pra vocês. E hoje aqui, esse Jundiá é Clube de Pesca Esmeralda, onde é bom, Fishing Tour sempre volta. Então, mais um aí começando pra vocês, Fishing Tour na TV, Pesca que Paga Esmeralda. Vamos soltar. O dia tá só começando. Valeu. E aí, galera, pescando aqui na pãozinho na superfície, né? Aquele estilo que a gente mais gosta, direitinho na linha. Olha quem que apareceu para dar o ar da graça aqui para nós. Não sei se vocês já estão vendo aí. Para começar o dia, primeiro redondo aí do dia. Eu querer fazendo 2 em 1, filmando aí a saguá ao mesmo tempo. Verdinho na ponta da linha. A gente sabe que aqui tem o pai e o avô dele, mas de manhãzinha tá bom, tá não? Então fica aqui o convite aqui, ó. Clube de Pesca Esmeralda, Dente Goiânia, 10 minutos aqui do centro aqui, ó. É em verde, se você não pegou o verde, só vim pegar. Fazer aquela solturinha dele aqui. Bonita. Vai sair. Ó, valeu. Galera, aproveitando aqui a tomada do vídeo, os materiais que eu estou usando aqui. Uma das dicas, carretilha perfil baixo. Linha monofilamento 0,35 mm. E essa aqui é uma vara de 7 pés de 15-30 libras. Então, para fazer essa pescaria, fica a sua preferência, questão de modelo de vara e carretilha, fica a seu gosto. E o anzolzinho 2/0, vocês estão vendo aí. Então, equipamento desse aqui dá para fazer uma pescaria tranquilo, tá? Fica a dica aí, vamos pegar mais peixe. Valeu. Mostrar pra vocês como é que pega um peixe no visual aqui na superfície. Tossa um bigode. Oi, galera, como é que pega um peixe no visual? E aqui, galera, a gente tem que correr para esse lado aqui. É
aquela beirada lá, eles entram ali pra debaixo ali, tem um buraco lá que eles ficam. E estoura, eu já perdi um peixe lá hoje. É um jundiazinho pequeno, mas já proporciona uma brincadeira, uma imagenzinha bonita aí pra vocês. E eu particularmente, ó, já tô vestido a caráter, by Step LC. Gosto demais de pegar um peixinho de couro. E pensa num peixe forte. E aqui tem muito. Ali na onde a gente estava ali tinha uns três jundia brigando ali para ver qual que pegava. Esse aqui era o menor, tinha um outro maior lá. E eu chamando o Wilker. Wilker pescando lá do outro lado. Lá eu corre, traz a câmera aqui para nós fazer uma imagem bacana. E olha no que pegou, pessoal. Tá? Lumes Infinity. Nossos parceiros aí. Anzol sem fisga, circo hook. Olha aí, ó. Ó, se vai bater, é pequenininho, mas é bravo, viu? Para não, tem muito maior, pessoal. Soltar esse aqui, pegar mais para estar mostrando para vocês. Foi, valeu. Próxima beirada lá, mais um couro aí pra gente. Aí galera, armei aqui uma varinha de fundo com fígado. Expectativa de pegar um corinho aí, que é o que tá pegando hoje, pra dar fundo. Bateu um sandinha, rapaz. Sandinha até bacaninha. Até bacaninha. Aí galera, eu até desacreditei na realidade, achei que era um peixinho de couro, mas tava já bom, sabia de bom porte aí, show de bola. Agora esperar a criança. E o bichinho brigou bom. Opa! Calma, bicho. E aí, galera, mais um tandinha. Mesmo sistema. Água muito suja, chuva. Eles estão comendo um fundo. Ainda bem que eu trouxe um pouco de fígado. Esse aqui bateu logo em seguida daquele grandão. É um tambinha legalzinho também. E aí galera, mais um tambinha aí. Tá cedo ainda, vamos pegar muito ainda hoje. É isso aí. Show de bola. Vendedor de fígado. Bora. Ai, olha o Arthur chegando aí. Mais um aí, ó. Galera, o jeito hoje vai ser isca de fundo, tal fica no fundo, lá na outra margem. Eu acho que é uma caminha pequenininha. Olha, mais do que já. Brincadeira hoje, capaz que vai ser os jundiás, os peixes de couro aí que tem aqui no Esmeralda. Vamos lá que tem muito mais aí pra gente pegar. Bora lá. Sai bonito. Show. E aí galera, mais uma vez. Mais uma vez o molinetinho aqui dando resultado.
Isca é o fígado, né? E eu tô ali ligado, um diz o outro. A linha correu 1 milímetro, eu tô fisgando. E é isso aí. Esse é mais um peixinho bacana aí. É, o penzinho, o pursuitzinho tá cantando. Nossa, só um pouco. Foi pego, né? É absurdo, filho. Cuidado aí, viu, Alex? Vou te mostrar, pera aí. Deixa eu mostrar pra galera lá, ué. E aí, galera, mais um. Brabo, brabo, brabo. Misericórdia. Mas é isso aí. Mais um peixão pra nós, hein? O dia não tá fácil. Pesqueira é excelente, porém tem dia que é mais complicado um pouco, mas vamos atrás, tem muito tempo ainda para pegar peixe. Vai de uma vez aí, porque o bicho tá bravo. Valeu, galera, só o ouro. Peixinho forte, demais da conta, brigando. É o tamanho da lapa. Peixe forte assim, sinônimo de água boa. Pesqueiro bem cuidado. Inteiro. Bora pra água. Só o bigode. Só achou o bigode. Passou, passou. Tá aqui, ó. Voltou, voltou. Voltou. Tá sentindo, tá sentindo. Eu acho. Hã? Baixa? Não, eu tô deixando de filmar. Aí, galera, como é que pega o peixe no visual? Coisa linda, vocês viram? Passou, coloquei a isca, ele sentiu com os barbilhão dele. E pôs a boquinha. Não vou nem fazer esforço. Mas tem, rapaz, mas tem esse bichinho aqui, viu? Coisa de louco. Acabei de arrumar essa isquinha. Aí, galera. Jazinho. Vocês viram aí a pegada aí, que top no visual. É isso aí, esses bichinhos estão tá tendo muito, viu? Muito. E faz a brincadeira do pescador, né? Soltar o bichinho no mesmo lugar que nós pegamos, viu? Vai pra vida, vai, né? Isso aí, vamos lá que a brincadeira tá top. Fala, moçada, beleza, beleza? Estamos aqui com mais um. Aqui parece ser um verdinho. Ah, rodou, correu, sapateou. E essa manta aí, Edmilson? Ô, oh, moçada, mostrar pra vocês, ó. Camisetinha show de bola. Que é isso? Camisetinha lá agora, da... Agora vai fazer parte das minhas pescarias. Camisetinha lá da Step LC, galera. Peixinho que brigou bastante.
É muita felicidade pro pescador, né, bicho? Bora soltar esse danado. É um verdão, cara. Gigante. Galera, é o seguinte, eu armei essa vara aqui, ó. Mais uma vez, a mesma vara. Uma guelrazinha que o Alex ali arrumou pra nós. A intenção era pegar um peixinho de couro, alguma coisa do gênero. Mas olha o tamanho do verdão que bateu, galera. Olha o tamanho. Vai, Alex. Você, meu herói. Não. Assim. Ah, moleque. Mó. Liberar o bicho. Vai, Alex. Foi. 27 quilos. Olha, galera, 27 quilos de verdão. Primeira pescaria do ano pra mim. Troféuzaço. Incrível. Peixe maravilhoso. Aqui desse lugar incrível. Chamado Esmeralda. Quem não conhece, vem pra cá conhecer. Coisa linda. Soltar, né, Alex? O Alex tá ali doidinho. Solta meu peixe. Ai, calma. Vamos junto. Vamos junto, calma. Vai, nenenzão. Vai que você merece vida. Coisa mais linda, velho. Show de bola, galera. Verdão de 27 pra coroar a primeira do ano. Feliz pra caramba. Isso é fichitu pra vocês. Agora que ainda tem muita pescaria ainda. Fala, moçada, eu vou com mais um. Vou levantar ali pra vocês terem uma noção do que é que vem parar aqui na minha vida. Olha lá. Ah, moleque. Quem veio dar o ar da graça no final do dia. Que sensacional. Oh! Calma. Vamos ver a hora que ela para. Tá ferrão, hein? Pra gente conseguir pegar ela aqui direito. Rapaz, que bicho é esse, rapaz? Tá bem. Aí, moçada. Olha o tamanho dessa lapa. Olha aí. Quem veio dar o ar da graça no final do dia. Pesqueiro. Aqui no Pesqueiro Esmeralda. Show de bola, moçada. Gordona. Opa, água, minha filha. Opa. Finalzinho de tarde aqui, finalzinho do dia pescaria no Esmeralda. Peixe bem manhoso. Coisas subiram depois das 4 da tarde. Pensa nos peixes que deram olé na gente, superfície. Nossa senhora. Tivemos que diminuir o anzol, diminuir o tamanhozinho da isca. Comendo aqui pertinho, mas só sugando a isca.
Coloquei um anzolzinho maruzeigo, sem farpa. Vocês vão ver, eu vou mostrar o tamanho do anzol pra vocês. Até o... bem que o lago é pequeno, porque fica levinho demais, dá até um pouco de dificuldade para estar arremessando. Na medida do possível, aí a gente vai brigando aí com os bichos aí. Pessoal, curtiu o vídeo aí? Curtiu o programa? Já se inscreve no canal. Dá o like, deixa seu comentário aí. Isso é muito importante pra gente, tá? Tudo que é feito aqui com muito carinho pra vocês. Pesqueira esmeralda. Muito peixe grande aqui, pessoal. Deixei tudo aqui agora. Tomou gosto desse lugar. Muita variedade de peixe. Peixe de couro. Vocês viram aí no vídeo. Então pode vir que vocês vão fazer uma pescaria completa. Bater. Olha. Calma. Para. Calma, né? Olha que pneuzinho. Redondo, hein? Olha tanto que esse peixinho é redondo, galera. Tem até o cupinzinho, tem potencial, a gente fala, né? Esse aqui é mediano. Mas já é um peixinho de qualidade, um peixinho bom. Tem muitos aqui desse porte, muito maior. Com esse peixe aqui, galera, a gente já vai estar encerrando aí o programa para vocês. Já finalzinho da tarde, aproximadamente agora 6h30. Agora para frente vai ficar escuro. Fica mais difícil pra gente estar filmando. Fica aqui o convite. Pesqueiro Esmeralda, em Goiânia. Vem pegar o seu troféu aqui também. Obrigado aí por estar acompanhando o programa. Em breve a gente volta com muito mais pescaria para vocês. Tchau, amigo! E aí, galera, o Praxedes já tinha até despedido de vocês, mas eu vim aqui do outro lado do lago, vim pescar aqui do lado do Danilo. Beleza. Sempre é o pescador aqui do pesqueiro aqui já há muitos anos. E aí, subindo uns peixinhos bacana aí, parece que bateu mais um verdinho aí. Agora esse sim é o tchau. Meu, do Praxedes. É o tchau de hoje. Meu, do Praxedes e do Fishing Tour pra vocês, porque apesar de tudo, hoje foi um dia bacana. Muito peixe bom. Brincadeira saudável, como sempre. E o bicho tá brigando. O tal do verde não tem conversa com ele não. Só assistindo na superfície. Ele tá cansado, mas entrega. Aí, Adé. Aí, meu irmão. Bonito, hein? Bom. É, né? Tipo cozinho. Anzolzinho sem farpa sempre, né? Saiu já. E aí com esse belo verdinho aí, ó, a gente vai despedindo de vocês. Mais um Fishing Tour na TV aí. Pesqueira Esmeralda. Show de bola. Mais um lindo verde aí. É isso aí. Quem você estiver assistindo aí, deixa o like. Faz os comentários de vocês aí. Que a gente agradece muito. E a gente faz isso aqui pra vocês. Certinho? Valeu. Fique todo mundo com Deus. Um abraço.
Até a próxima. Tchau, obrigado. Aqui vamos mostrar a arte de pescar. No rio, na lagoa, no pesqueiro, é isso aí. Correndo trecho por todo o Brasil pra descobrir o melhor lugar, até em alto mar. E se a natureza, isso é fititude.